Hoje o vídeo vai ser aqui, nesse casarão. Acompanhe aí no canal Drone Remote. Olha a entrada do casarão aqui, pessoal. O seu Celso já está recebendo a gente aqui. Pode mostrar o senhor? Pode, não tem problema não. Olha aí, coisa linda, hein? Não, já. Você vê aqui, ó, é tudo original, piso. Tudo original. Olha que bacana. O que você olhar pra cima, for tijolo, já é reformado. Mas você vai achar aí parede de pau a pique, que é o original da casa. Que bacana. E o senhor falou que o senhor tem documentos também, tenho, né? Tenho, tenho bastante. A gente vai mostrar aí, pessoal, pra vocês no vídeo, toda a história. Qual que é a história dessa casa aqui? Né? Qual que é? Olha, de que ano que ela é? Eu sou a quinta geração da mesma família que está no mesmo lugar. É uma pena que o meu filho já foi, que ele seria a sexta, e meu neto, que vai fazer 19 anos agora, é a sétima geração da mesma família que continua na casa. Caramba. A casa é o seguinte: em 1804, o Barão do Parintinga nasceu aqui. Daí é o seguinte: a mãe dele era parente nossa. Desde então a casa está na mão da família. Eu não sei se foi o pai dele que mandou construir ou se comprou de outro alguém. Mas aí você já volta para finalzinho de 1700. Nossa. Finalzinho mesmo, né? E a região aqui pertence a São Luís do Paraitinga? São Luís do Paraitinga. Ah, okay. Hoje o município menor do que era antes, mas é São Luís. Que aqui foi desmembrado Lagoinha, e saiu um pedaço para Cunha, então um pedaço para Natividade. Mas mesmo assim, né, acho que, se eu não me engano, é o segundo maior município do estado de São Paulo. Aqui, como é que chama aqui? Fazenda Palmeiras, original, como padroeira São José. Não, aqui está... Aqui é o bairro, como que é o bairro? Aqui é Rio Claro. Aqui é Rio Claro. Rio Claro. É. Certo, aqui. E aí foi passando de geração em geração. É, e hoje eu estou aqui, que espero que meus filhos continuem, que é uma outra história. Com certeza tem uma história grande aqui por trás. É uma história grande e não é muito comum, se você procurar por aí, achar que nem... Eu só estou falando por mim, achar cinco gerações... Da mesma do família, mesmo no local. Muito difícil. Então, é verdade. Começa mudam, por aí, né? Essa história. Mas, faz favor, entra aqui. Da família do senhor, né? Olha, eu tenho aqui esse quadro aqui, é do meu bisavô. É Teodoro Pereira de Campos Coelho. A praça em frente ao hospital em São Luís, tem o nome dele, certo? Daí ele é pai do Vitalino de Campos Coelho, que é meu avô, meu pai, o Wilson de Campos Coelho. Aquela minha mãe, essa aqui é minha avó. Sua avó, essa aqui. Esposa dele, mãe do meu pai. Agora aqui é minha bisavó, que é mãe, que a gente chama, é tio, mas chama de vô Luizinho, que ele é o pai de criação da minha mãe. Aquela era a esposa dele. E agora ali é os pais biológicos da minha mãe. Certo? Agora, aqui, eu tenho aí, mas está em CD, o quadro do Barão do Parintinga, que na época não tinha fotografia, é tudo quadro. Eu preciso achar uma pessoa, um artista, que passe numa tela para mim. Daí vai vir para cá. E aqueles dois lugares lá, tá reservado para mim. Isso. Eu acho que merecidamente. O senhor tem que demore, né? Ah, não tem pressa. Então, não é brincadeira. Mas vai demorar você quer dois ainda, né? Não, ali é um para mim e para minha esposa. Para minha esposa não é minha companheira, que eu sou separado. É. Né? Então, ela. Quem tiver com você. Então, para botar o da minha companheira, da minha ex-esposa, dá briga. Não convém. É, né? Acho então, essa aqui é a sala, né? Essa aqui é a sala. É a sala. Aqui é um quarto, aqui é a alcova, ela tá sem porta, mas é a alcova. Alcova? Alcova. Que é o que a gente também conhece como o quarto das virgens, né? É, seria isso. Tinha três, uma ali que foi desmanchada a parede e mais uma aqui. Tá. É o seguinte, elas não tinham acesso à casa, o pai não estando presente. As virgens, né? Porque o pai saía a cavalo, às vezes ficava fora, tempo fora da propriedade, trancava elas aí, dava a chave na mão da mãe... Ela comia aí e as necessidades eram feitas aí. E aí se saísse, sem o pai estar aqui. Ela só tinha acesso, o pai estando aqui. Daí sim, elas tinham acesso
em toda a propriedade. Certo, vamos mostrar um pouquinho então aqui. É o quarto das virgens ou a alcova? É. Alcova. Olha só. Alcova. É um quarto totalmente fechado, ó. Não tem janela, não tem nada. Não tem janela, não tem nada. Caramba, hein? As portas então, elas ficavam aqui trancadas. Enquanto o pai viajava a cavalo, o pai ele saía e tal. Ficava quarto das virgens, alcova. Quarto das virgens. E é interessante que todo casarão tem um quarto desse, né? É. Casarão dessa aí. Já fomos num casarão que tinha também. Ah, que tinha três, vai ver que era bastante virgem na época. É, e na época existia isso, pessoal. Existia isso. O quarto e virgem pra colocar dentro do quarto. Ah, hoje não tem, por que não tem? Não tem, hoje não precisa mais do quarto das virgens, que é difícil se achar uma. Tem mais de 100 anos. Tem mais de 100 anos. Nossa! Mais de 100 anos. É. Era de pôr água, porque ela mantém a água fresca. Ah, certo? É de barro? É feita de barro? É de barro. Olha só. Eu já nem tiro muito daí para não correr o risco de Deus. Não, não. Aí outro já chegou e já fez tum, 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 tum. Esses materiais também faz... Isso aqui era a antiga espiriteira. Era onde que as pessoas, as mães, esquentavam a mamadeira dos filhos, punham aqui algodão com álcool, ia mais uma peça aqui em cima, certo? Entendi. Então era de madrugada para dar mamar pro neném, tudo era esquentado a mamadeira aqui na espiriteira. Esses móveis é da época? Tudo isso da aí, época. Essas pedras aqui são italianas, é Carrara. Toda aí dos móveis. Os móveis é da época da casa também, né? Pode dar uma abridinha aqui para ver isso? Aqui não só tem. É só para ver a madeira. É para restaurar. Certo? É. Então a gente vai. Aqui não. A gente vai guardando as pecinhas, que eu digo que achar uma pessoa que faça madeira. Bem esse serviço. Perfeito, é isso aí. E dá para ver que era tudo trabalhado, né? Tudo trabalhado. Tudo móveis. Não, olha o detalhe. Olha o detalhe ali dentro. Que tem um. Olha isso aqui, ó. É legal. Que bacana. Viu? Vocês sabem o que minha filha até estudou em Portugal? Aqui, ó. O curso que ela está fazendo? Conservação e restauro. Aqui a fechadura. Está estudando lá na Universidade Católica do Porto. Quando ela vier para o Brasil, você fala assim, ó, eu conheci uma casa portuguesa que... Vamos lá dar uma orientação para o pessoal lá. Olha que incrível. Será bem-vindo. O detalhe aqui, né? As trancas aqui, a parte de metal toda trabalhada. Sim. Olha a chave. Até a chave. Muito bacana isso aqui. Esse detalhe aqui é muito top, né? Não, esse aqui é o... Não, é coisa de primeira, né? Madeira de primeira. A diferença de antes e hoje. Tanto é que isso aqui até hoje. E meu guarda-roupa eu já troquei 5 vezes. Aqui só não entra o jogo de sofá. O resto todo... sofá. Mas ele apaga. O sofá, pessoal, que não é. É pra economizar. Então... O restante é tudo da época. Aí quando ela apaga isso aqui... Deixa eu mostrar. Tem 100 anos aí. Toca no dedo ela... Aqui é mais. Mais de 100 anos. Deixa eu só mostrar uma coisa que eu não conheço outro. Também é outro que eu tenho muito cuidado. É isso aqui. Isso aqui foi um presente de casamento da minha mãe. Certo? Aí, decifra isso aqui, ó. É uma pintura ou é um... Não, olha bem. É borboleta. Parece uma borboleta aqui, né? É feito com asa de algum bicho, ó. É, parece borboletas. Parece pena de índio. Não, é a asinha mesmo. Asinha de borboleta. Ô, Valdir, a lanterna está dando um reflexo aqui. Tá. Aí eu acho que é melhor sem a lanterna. É melhor. Não, você só fala. Agora você vê quem montou isso aí, que é artista que era. Feito então com asas de bichos, isso aqui. Da própria borboleta. Da própria borboleta. Quadro de borboleta da própria asa de borboleta. Um quadro de borboleta feito com asas. Tem assinatura? Não tem. Foi feito com as próprias asas das borboletas. A dimensão que o cara tinha, o talento que o cara tinha para fazer. Incrível. Nossa, ficou. Eu não conheço duas peças dessa aí. Eu fiz 62 anos agora. Eu não conheço nessa idade que eu tô. Uma peça única, né? É lindo, pessoal. Olha isso. Mas o senhor sabe quem foi o artista que fez isso? Não, dá até dó de tirar isso aí para servir. É porque. Não, isso aí fica só exposto. É raro fazer isso aqui. Mostrar. Tirar dali. Mostrar, né? Que bacana, hein? Olha só. Muito bonito. E claro, além do trabalho feito... A parte madeira. Artesanal aqui, ó. Tem o trabalho da madeira aqui também, ó. Não, tudo muito bem trabalhado. E madeira de qualidade também. Sensacional isso aí. Incrível. As portas eram muito altas, né? Olha. E aí os
como que fala? Assim, volta é o rodapé? Não, não, rodapé não. Esse batente, é uma porta, né? Batente. Olha a abertura. Esse aqui é uma porta também, né? É. Aí é uma porta que sai lá pra fora. Olha só, um outro móvel aqui, outra cristaleira também, ó, também combinando, é conjunto, né? Não, é. O mesmo detalhe aqui, ó, até que. Os quartos eram tudo penteadeira, cama, era tudo. Tudo combinando. Tudo combinando, aqui vocês vão ver uma aqui. Daqui a pouco a gente vai mostrar o resto aqui, pessoal. Vamos só ver para outro ambiente aqui. Aqui, tá tudo bagunçado aqui. Você vê que a casa tá sem forro, foi tirado o forro e não foi arrumado. Essa aqui era a tábua de forro da casa. Eu deixei aqui de. Era um forro muito bem trabalhado. Então varre, dá um vento, suja tudo de novo. Vocês estão vendo que tá empoeirado assim, mas tem que estar limpando. As tábuas do forro. Então, essa aqui é a tábua do forro verde, original, né? É. Que foi retirado. Aqui a cama, os criados, a penteadeira, o tranca, gente. Coloquei a tranca na porta. Aqui, essa pintura, se não ficou lá fora de fora. Mas se não ficou lá de fora, entra. É, ó, Zelito. É, Zelito. Zelito, ó. Uma pintura do pai do seu céu. E esse quadro aqui é a Santa Sé, a Sagrada Família. Então é da época também da casa. Tá para restaurar também. Olha só que bacana. Coisas históricas aqui, ó. Peças históricas. Ah, não. Tudo que você vê aqui tem história. Tudo histórico da época, né? Uma penteadeira aqui, ó. Olha só isso aqui. Isso aqui que é? Mármore? Mármore. Mármore bruto. Ele falou que é tudo Carrara. Trabalhado, né? Ele falou que é tudo Carrara, mármore Carrara. Olha só a madeira. Também, mais uma vez aqui, ó, os detalhes de metal. Tudo trabalhado. É. Tudo coisa de primeira qualidade. Isso aqui é mármore, né? Tudo coisa de primeira qualidade. Rosa, né? É. Rosa. Aquele lá é Carrara, esse aí já não precisa. Ah, tudo é mais, é o mesmo. Aqui é a cama, ó. Nossa, olha só essa cama. Também é tudo com. Então, essa foto você eu tirei. Vai ver, você sempre se presta atenção em novela de época. Você vai ver cama, você vai ver criado, você vai ver. Eu já vi várias coisas em novela. Cabeceira da cama, né? Olha aqui, a cama também toda em madeira boa, trabalhada. Todos os detalhes são. Aqui pode abrir, né? Pode. Só pra gente ver a madeira. Se tiver dinheiro, eu nem vou falar. Olha aqui, ó. Desenho foi feito na madeira. Olha, desenho teto foi aqui, todo ó. Feito na madeira. Teto foi. O forro já não tem mais, já foi tirado. A casa toda não tem forro, né? Mas, não, foi tirado e era um forro muito bonito, trabalhado, ó. Olha só, gente. Agora sabe lá disso. Sabe lá, nossa, Deus, como tem vai um poder um desenho de uma chaleira, não? Um vaso com uma planta, né? Vaso, é, um vaso com uma planta. Olha, aqui também tem, ó. Aí. Vaso feito, vaso, uma flor feita à mão. Aqui é outra, o outro que é do. Essa luminária bom. Também é da. Sim. Não, essa aí não. Não, não. Essa aí foi um amigo que fez pra mim. E aqui no quarto, ó. As janelas grandes, né? Janelas também de madeira boa, da época. É tão... Tanto é que dura até hoje, é, né? Tá, é boa tá, que tá em bom estado até hoje. É. Da Itália. Tá com 200 e tantos anos. 200, 200, mais parte 200 da... anos, pessoal. Ah, o que? Essa gaveta aí? Isso aí é uma gaveta, é daqui, ó. É que tem coisas aqui que é, acho que ela é tudo vai quebrando, a gente vai soltando, a gente vai guardando. É, porque a gente não perde nada da... Daqui, só pra gente ver. Pode abrir um pouco aqui, professor? Pode. Olha. Só cuidado que é pra ver se não tiver marimbondo. Olha a visão que tem aqui, ó. Olha a visão daqui. Marimbondo. Marimbondo Marcel tem mesmo. E aqui dá pra ver bem, ó. Tem um cavalinho ali. A resistência e durabilidade do material. A grossura da madeira aqui. Madeira boa. Essa parte fica exposta, né? Grossura da madeira. Com mais de 200 anos. Incrível. Coisa top, né? Coisa olha top. Só, coisa feita pra durar. Olha a folha aqui da janela. E a paisagem. Madeira ótima. O apartamento tem 10 anos, já tem os móveis, já tá tudo desbeiçado. E olha que imagem grandes, linda, né? Pessoal. Aqui de fora do casarão. Então esse casarão é de 1700. Finalzinho de 1700, comecinho de 1800. 1800 eu tenho documentado. Não, mas essa já tem mais de 200 anos. É, já mostra que é coisa antiga, né? É. Olha o lustre aqui, bacana. É mesmo, né? Tudo trabalhado também. Tudo era trabalhado, né? Bem feito. Não, os caras tinham um capricho pra fazer, um né? Um capricho, exatamente. O lustre, né? Isso aí era tudo importado, né? É, porque... Não tinha... Apesar que a luz aqui foi posto... A última boa reforma que deram nessa casa foi em 53.
Foi quando puseram a luz aqui. Luz energia elétrica. Antigamente era tudo na vela. É, na lamparina. Aqui era uma outra alcova. Tinha duas alcovas aqui? Três. Uma pro lado de lá. Tinha três. Aqui, depois que reformaram, puseram isso aqui. Que nem eu falei pra você, o que você olhar pra cima for pau a pique, é o original da casa. Aqui foi reformado, puseram essa porta que não tinha. Você foi outra quarto de virgem? Qual? É, alcova. Alcova. Então, é uma reforma, mas é uma reforma antiga, né? Pessoal, outra alcova, chamada alcova. Quarto de virgem. Que era um quarto de virgem, né? Um outro quarto bem grande também, pessoal. Marfim, não tem um carruxo. Olha isso. Aqui madeira. Dá uma olhada. Dá uma olhada, gente. Que armário. Aqui é o jogo completo. A penteadeira, os criados. Olha o detalhe aqui, dá um detalhe. E aqui que eu tenho os documentos, tudo guardado. Nossa, olha só. Olha só essa penteadeira, gente. Olha lá, ele vai mostrar os documentos agora. Aqui são as escrituras. É uma caligrafia totalmente diferente do que é hoje. Essa aqui tem umas mais antigas e umas que não são tão antigas assim, mas são velhas. Não, essa aqui já não é da. E o senhor disse para nós lá aquele dia que Dom Pedro ele já dormiu aqui? Dormiu. Aí essa aqui já é mais antiga. É alguma coisa muito difícil. Eu tentei traduzir isso aqui, eu fiquei umas 2 horas aqui na cama aqui para traduzir um pedacinho. É muita letra dobrada, então não. Olha só. E tem muito termo jurídico que se usa hoje, que o pessoal acha que é coisa moderna, é nada. Já se usava nessa época. Isso tem data aí? Essa aqui é de 1930. 1930. É. Nossa. Aqui é como é? Benedicto. Beleza, Barbosa. Então aqui eu tenho. Tem algumas escrituras. Essa aqui já é mais. E era uma caligrafia bonita, trabalhada. Por que que tem que ter várias escrituras? Não é uma só desde aquela época? Não. Vai passando, quando vai passando de geração? Vai passando de geração. Ah, tá. E quando que é? Deixa eu ver. Aqui, ó. 1931. É. Agora aqui, eu não sei. Aqui, agora tem uma outra história aqui, ó. E esses postes daqui são tudo trilho de trem. Ele aqui com a finalidade da estrada de ferro, que o ouro vinha de Minas, ia para Ubatuba, Paraty, em Lombo de Burro. E havia muito saque. Perto de Taubaté tem um bairro lá, o Registro. O ouro passava lá, era registrado e vinha para embarcar. Só que havia muito saque, daí eu mandava fazer estrada de ferro. E estavam fazendo os trilhos, estão aí. Depois veio a República. Daí parou o serviço, foram recolhidos o material. Algum lugar disse que ainda tem os dormentes montados. E eu achei que quem estava com os trilhos na propriedade ficava com os trilhos. Mas não, foram recolhidos, eu tenho o recibo aqui de todos eles que foram comprados. Uhum. Tá no meio desses documentos aqui, eu não separei. E eu achei há pouco tempo a minha surpresa. Tudo que tá aí foi comprado. Comprado, pago, registrado, tudo direitinho. Bacana, não teve nada dessa. Peraí, então o proprietário tem que comprar? É. Na época, no caso, foi meu avô. Que os três ficaram na propriedade e não foram utilizados. Mas daí foram comprados e falou, me interessa, eu vou comprar. Mas tudo recolhido, imposto, tudo. Ou seja, tudo regularizado. Tudo regularizado. Para minha surpresa, uma surpresa muito agradável. Muito legal. Então quer dizer que o Dom Pedro ele esteve aqui por conta da ferrovia? Daí ele trouxe o título de barão para o barão de Paraitinga, certo? Pro Teodoro, lá que vocês filmaram aí, trouxe a farda completa e o título de coronel. Que essas patentes eram compradas. Não era que nem hoje. Você entra para as Forças Armadas, vai servindo, vai. E vai aumentando a patente. Não, ali era comprado. Trouxe o uniforme para ele, com espada, tudo completinho. E ele chegou a visitar a escada? Ele almoçou aqui na mesa lá. Dom Pedro almoçou naquela mesa. Já vamos mostrar essa mesa, então. Aquela mesa aqui da sala principal. Que estava lá. A mesa mesmo, não era, era uma outra igualzinha àquela. Certo? Mas foi naquele local. Era uma mesa de canela preta.
E mas foi naquele que história local. Sensacional, hein? Nossa, Dom Pedro, Pedro esteve aqui nesse casarão. E esse quarto aqui? Olha, aqui é a capela. Aqui é a capela? A capela. Ah, aqui é a capela. Olha isso. Nossa. Dentro da casarão tem uma capela. É a capela particular. Então, e é a original da casa. As imagens. A minha tia que nasceu aqui, ela faleceu já faz uns 5, 6 anos. Ela teve aqui um pouco antes de falecer. Ela ficou admirada. Falou, nossa, ainda está no mesmo lugar. Falei, a gente conserva no mesmo lugar. Aqui era a escada de madeira que saía para sentar. É, a gente viu que a porta tá alta, a gente falou assim, a foto. Esse é meu pai. Foto do segundo andar. Então, o pai do proprietário. Tinha uma escada aqui, ela passa em sala. E as imagens, algumas delas, são de terracota. E tem umas imagens de madeira que estão faltando aqui, que eram as imagens portuguesas mesmo. Eu sei onde está. Na... Poxa. Pessoal, eu só preciso ir lá ver se eu compro, recompro de compra de novo. Não fui eu que vendi, mas eu sei onde está. Tomara que na esteja lá. Está aqui em São Luís mesmo. É, não, Caçapava. Ah, foi para Caçapava. É. Aqui, eu guardo a reforma, foi guardado aqui, isso aqui chama-se cravo. Ah, eu lembro disso aí. Nossa senhora. E tem de todos os tamanhos. Posso pegar um? É o prego antigo. Meu, não parece olha isso, que pessoal. Foi crucificada. Mas é mesmo, são os pregos chama-se antigos. Cravo, né? Cravo. Cravo. É um na prego época, antigo. É, não tinha prego naquela época. E acho que era tudo feito à mão. Certo? Quando eles vinham para fazer a casa, uma parte do pessoal cortava madeira, outra, e tinha o pessoal da tenda que ia fazer cravos de todos os tamanhos. Pra... Que bacana. E tem de vários tamanhos mesmo, tem um pequenininho não, aqui. Tem, ele aí, tem, inclusive tem uns menores ainda. Cravo. Tem menores ainda? Tem, que aqui não tá aqui, mas tem. Um prego antigo feito à mão. Cravo. E tem vários tamanhos aqui, né? Esse, menorzinho. Pensando muito... legal se guardar isso, hein? É, não, é, história, né? É legal que o senhor guarda, né? O senhor sabe, sabe a importância que tem. Isso aqui, eu nem não vou tirar daqui, é a roupa de batismo do meu pai. Nossa! Meu pai estivesse vivo em março desse ano, foi o centenário dele. Então aqui... Roupa de batismo. A roupa de batismo. Aí tem completa. Era o jogo completo. Aí a toquinha. Eu já nem gosto muito de pôr a mão. Conservar, né? Eu vou arrumar uma pessoa especializada para lavar isso aqui. E falaram para mim, eu guardei em celofane azul, que ajuda a conservar. Mas já até o celofane ficou velho e espedaçou. Agora, aqui é a roupa, eu tenho duas das três filhas minhas. E duas foram coroinhas. É a roupa de coroinha delas. Aqui, fez 40, meu pai faleceu em 75. Quantos anos você que se lembra? O ano que eu nasci, 46 anos. 46. Aqui, a última vez que ele teve no casarão aqui, foi eu que tive com ele. Eu era o grude dele. Aí, o perfume do jeito que ele deixou, os cachimbos. Isso aí era pertence então do teu pai? Do meu pai. Sabonete do jeito que ele deixou. Nossa. O relógio que pegou cachimbo. Água. Cachimbo. Óculos. Tem relógio aí? Ah, olha. Relógio olha só. Olha só. Que era o relógio da época, né? Uhum. Era o relógio da época, o cachimbo. Cachimbo. Tem dois óculos. Cachimbos ainda, hein? Não, ele tinha coleção. Que cada um começou a querer carregar um. Falei, opa, papá, papá. E aqui tem uma Parker, que é a dele. Caneta? É. Caneta? É. Pode mostrar pra gente? Olha só, caneta top, né? Essa aqui é a tinteiro. Na época era tinteiro. Que bacana. Caneta Parker. E ele tinha uma letra muito bonita. Mas a letra já era dele, não dependia tanto da caneta. Não. Mas chegava com a caneta de dinheiro, ficava mais bonita. Eu posso ainda, escrever, né? Com a caneta dele, senhor, que não vai sair tão boa. O senhor guarda os pertences aí. Guardo. Da família. Excelente, excelente. Isso daqui era pra você se ajoelhar, não era? É um altar aqui? Não era. Isso aí era. Se ajoelhar, pode ser aqui mesmo. Mas não era, não. Podia ajoelhar. É, isso aqui mesmo. E aí eu lembro. Genuflexório. Nossa senhora, eu lembro das palavras então, também. Tinha um móvel aqui então para se ajoelhar aqui. Tinha. Ah, outra coisa interessante. Ah, meu, isso é muito legal. Quem sabe o que é isso aqui? Isso não é o sininho que toca quando. Não, isso aí é para colocar. Apagar a vela. A vela. É, e precisa apagar a vela. Não é o lampião? Tem pra acender. A vela era alta. Acender ou apagar a vela? Tem um que é pra acender, outro é apagar. Ah, tem um que aqui é um tambor, você punha querosene aqui, certo? Nossa, isso é muito com top. Um pavio,
Daí você acendia a vela, certo? Depois na hora de apagar. Era só tampar ela. Não. Isso aqui você não vê. Caramba. Que legal. Tem um cara que sai com isso na rua. Incrível, hein? Nas ruas, ele ia apagando. Ele ia apagando. Legal. Olha, e tem um candelabro ali, ó. Isso aqui é um candelabro, pessoal. Pra pôr ela aqui, ó. Castiçal. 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 Candelabro é aquele que faz fumaça. Ah, então é o castiçal, é verdade. Uhum. Olha o detalhe. Olha o sino. Caramba! Na Bela e a Fera ele falava. Olha, tem um sino aí. Nossa. Era o sino da capela? Pra chamar pro. É pro e esse sino, o lugar dele é pra ficar do lado de fora. Mas devido a roubo, medo, então a gente deixa ele aqui dentro. Não, é verdade, pessoal. O pessoal leva, né? O pessoal, ultimamente, o que ele não consegue carregar e chama mais gente. Todo trabalhado aqui, ó. Todo trabalhado o sino. Vou mostrar aqui pra vocês por dentro. Que bacana. Que bacana. Isso aí deve ser pesado, hein? A gente chega assim perto, deixa eu ir bem de perto. Tem que ser fortinho pra levantar aí. Tem que ser fortinho. Desculpa, gente, mas o vídeo de vocês deve ter doído agora. Não, não. Não, eu tô falando do pessoal que tá me assistindo aqui. Muito bacana, hein? E os cômodos aqui, todos grandes, né? Todos espaçosos. Grande, pé direito alto. Uma mesinha aqui mesa. Também, ó. Isso aqui tudo é da época. Sofá, mesa. Ah. Olha a mesinha, pessoal. A janela bem ampla. Nossa. E o sofá aqui também. Ah, é, uma janela. Janelas grandes. Muito trabalhadas. Uma paisagem linda. Isso aqui parece um estofado, mas é tipo um plástico, né? Eu não sei que material que é esse. É, gente. Plástico também não é, porque plástico é coisa recente. Meio que o proprietário ainda mantém assim, aquelas coisas, né, do pessoal do interior, a religiosidade. Conserva tudo com muito carinho, muita dedicação. Nossa, muito legal estar aqui. Muito legal. É que aqui só mora eu e minha companheira. Agora que meu filho, essa semana, começou a vir me ajudar. E deixa eu perguntar uma coisa que eu reparei. Boa parte da casa, o piso é de madeira e ele tem alguma coisa embaixo? Tipo, porão. Esses casarões têm um porão, né? Depois eu mostro o porão. A gente vai ver que são os pisos, né? São todos... Ó. Tudo IP. Madeira de IP. IP, né? Tudo IP. IP. Madeira, corrigidas, é madeira de lei. Madeira de lei. Madeira boa mesmo. Então, daqui a pouco a gente vai mostrar o porão também para vocês. Tudo IP. Olha só ali, ó. Esse é tudo original da casa. É taipa? É feito de taipa? Esse aqui é pau a pique. Pau a pique. Taipa é da altura para baixo. Daqui para baixo. Ah, ok. Daí é taipa. São paredes, tem 80 centímetros de largura. Olha aqui o lustre que chama. É. Também todo bem trabalhado. Muito legal, né, gente? Pessoal, fazendas antigas do interior, existem várias, mas essa a gente está aqui no casarão 7, com autorização do proprietário e ele mostrando para a gente. Muito legal isso. Olha aqui, Dona Ribold em ação. Ele foi feito para vela, pois foi convertido. É, porque posso aqui? Provavelmente o cara ia pegando aqui, né? Ia. Achou pra aqui. Daí é o seguinte: eu fiquei 10 anos fora daqui. Morava na casinha lá. Daí, minha mãe alugava aqui, começou a alugar aqui pro pessoal de fora e tal, e começaram a roubar muita coisa. Daí, minha mãe trancou a casa, ninguém mais entrava na casa. Só ela vinha de Taubaté, minha mãe já estava bem de idade. Um sobrinho, um filho, um neto dela, um filho trazia, ela vinha, abria um pouquinho a casa, ficava uma meia horinha aqui, fechava, punha a chave, nanana, e ninguém pegava. Aí que disse. Daí a casa até ficou um pouco deteriorada, porque casa fechada estraga. E assim foi. Daí minha mãe veio a falecer. Minha mãe faleceu em outubro. E eu mudei aqui em janeiro. Daí eu voltei para casa e fui trazendo as coisas, né? Trazendo, eu ainda não tinha o cavalete, eu pus a viola aqui, sofá aqui. E o jeito de guardar violão e viola é assim, por causa para não esbarrar, não desafinar. E eu tava sozinho, ainda não tinha minha companheira. E eu fiz arroz doce para mim, que eu gosto bastante,
Era uma... Foi no dia que a Praça é Nossa fez 29 anos, isso eu não vou esquecer nunca. Eu fiz ali pelas 8 horas, eram umas 11 horas da noite, e eu falei, ah, vou comer o arroz doce. Peguei, fui lá, peguei o prato de arroz doce e a viola assim, aqui. E eu fui lá, vim com o prato de arroz doce. A hora que eu cheguei aqui assim, e eu tomo remédio pro estômago. Não tomo todo dia, mas tomo. Falei, vou tomar o remédio. Pus o prato aqui, voltei lá na cozinha, tomei o remédio, vim. A hora que eu fui pegar o prato aqui, a viola tocou. Tocou não é sozinha? Ela, não é que ela tocou, ela fez isso aqui, ó. E ela... Bom. E eu desse jeitinho, assim. Peguei o prato aqui, fui e fui lá pro quarto. Deitei lá, fiquei... Mas só sabe quando você dorme assim, uma orelha tentando escutar, ver se a viola ia tocar de novo, a outra não, meio cochilando assim, a viola não tocou. Bom, no outro dia, era umas 6 horas da manhã, levantei, o dia estava clareando. Vim, daí eu falei, agora eu quero ver por que a viola tocou. E vim, aí pus o prato aqui em cima, vim. A hora que eu fiz isso aqui na viola, ela tocou igualzinho. Eu deixei ela aí. De boa. Fui embora. É isso aí. Então a mesa, ela ficava de comprido aqui. E aí foi aqui então que Dom Pedro comeu. Foi aqui. Nesse local. Nesse local. Onde ele almoçou ou jantou? Almoçou. Almoçou aqui. Bom, agora vamos ver a cozinha do casarão. Cozinha, ó, você só não reparar assim, o pessoal não se assuste muito, porque eu estou sozinho. Vocês pegaram um dia que eu estou sozinho em casa. Aqui é a cozinha, o fogão. Olha só, fogão de lenha. Uma lenha, né? Lenha. Olha que bacana. Ele só não está aceso hoje porque eu estou sozinho. Mas geralmente ele fica aceso. Mas dá um calorzão aqui, hein? Esquenta. Opa, época de frio, né? Não, não esquenta para lá, mas a cozinha aqui esquenta assim. Não, mas se tivesse o forro, esparrama bem, né? A cozinha era fechada, só que aqui o forro era transpassado por causa da fumaça. Não era fechado. O único lugar que era transpassado, madeira transpassada, era a cozinha. Estou chegando. Aqui, ó. Olha o pessoal se porão. Detalhe das paredes. Pedro com pedras aqui, ó. E não tem cimento. Agora estamos no porão da casa, gente. Sem cimento. Olha o madeiramento. O que tem de cimento aí que você está vendo aí é coisa recente que puseram. Então, originalmente não tem cimento, não. Era só empilhada, pedra empilhada. É. E olha só. Mas só que essa composição aí, isso aí é. Poucos engenheiros, poucos arquitetos sabem como que é. Isso aí que consta era palha de. Era terra, palha, areia. A mistura, né? Esterco de vaca para dar liga, certo? Então tem. Não é muito simples, não. Eles tinham uma técnica aí. Uma técnica. Olha só, então, aqui, ó, essas vigas, essa luta, não sei da pedra. Tudo empilhada. Isso é ainda tudo no piso da casa. Com uma mistura que eles faziam com esterco de vaca. Olha só aqui, gente. Aqui era o salão da viola. A viola tá mesmo bem assim. Olha aqui, gente. Ah, aqui é o salão da. Todo o madeiramento que suporta o piso da casa acima, que é onde a gente tava lá. A gente tava mostrando para vocês. Várias colunas. Era feita por camada em camada. Certo. Ou seja, era um trabalho que demorava, né? É o que eu falei, tinha uma casa dessa e ia quase 5 anos. 5 anos. E outra coisa, é diferente. Hoje o pessoal começa a fazer casa no alicerce e vai subindo a casa. Aqui não, eles montavam a casa primeiro, todinha, porta, janela, toda a estrutura de madeira, para depois levantar a parede, daí era o reboco. Né? Era totalmente diferente. Primeiro a estrutura de madeira, todinha, você levantava a casa, cobria, porque ela tinha que estar coberta por causa do barreamento. Como falava, né? Se tivesse coberto de chover, assim, descia tudo. Aí vinha fazendo as paredes, já com madeira mais. Já vinha, porque já tá toda a madeira, a taquara, tudo aí só vinha barreando, como eles falavam. Barreando, né? Caramba. E durava tanto, né? E dura tanto, né? Ah, é o que eu falei para você, as paredes, elas têm 80 centímetros de largura. É, parede grossa, né? 80 centímetros?
Olha a espessura da parede, pessoal. A largura da parede. Grossa, grossa, grossa. Quase um metro de parede aí. E o porão ele toma aqui, pessoal. Tem embaixo da casa inteira. De parede, espessura. A casa é todinha em cima do porão. O outro lado. Aqui é mais um porão. É, mais um. Hoje aqui é um celeiro. Ah, virou um celeiro aqui. É, é onde que eu faço pequenos concertos de, na encela, todo o equipamento daqui. Certo. Aqui também, durante um bom tempo, foi a primeira escola minha. Aqui era uma escola. Era uma escola? É, a escola dos filhos dos funcionários, e à noite era para os funcionários também aprender. Isso é coisa bem antiga. A minha irmã, a mais velha, eu tenho duas irmãs que deram aula aqui. Durante o dia para a criançada, tinha umas 40, e à noite para os pais. Esse local era uma escola? É, aqui era. E aqui tinha uma escada de madeira que subia lá em cima, que saía no quarto da minha filha. Tinha um alçapão aí? Não era, tinha nada, não era aberto. Só que daí a criançada ia bagunçar muito lá em cima, minha mãe mandou tirar a escada. Aí aqui tinha uma escada aqui, então. Muito bacana. O senhor trabalha com couro também? Alguma coisa. Faço alguma coisa. Então, aqui agora vai ter que dar uma arcada pra passar aqui. Poder, você cuidado para não enroscar seu. Essas carteiras. Seu chifre. E essas carteiras que eram da escola, eu guardei de lembrança. Aqui era uma tábua, certo? Hoje tá com coisa em cima. Era centavo de dois em dois. Certo. E no meio tinha um buraco onde que encaixava o pote de tinta, que era. Era caneta de pena na época. Não tinha a famosa esferográfica. E aqui é uma máquina? Essa máquina aqui é quando mexeu no telhado para subir dele. Essa aqui era uma máquina de picar trato. Antiga. Picar o quê? Trato pro gado. Era na mão, aí ó. E eu travei, para não ter perigo da pessoa virar, pegar dedo, cortar. Sim. Porque ainda corta. Então eu travei ela de propósito. Então você colocava por aqui. Aqui era uma bica, certo? Era uma bica de entrada e o trato caía aqui. Aqui tinha uma biquinha pequena de saída e aqui a pessoa pegava, ficava com o braço nessa grossura assim, musculatura. Trato, que você diz o que é o trato? Hã? O que é o trato? É. O trato é picar o capim, a cana para dar para as vacas. Ah, e as pessoas hoje pagam academia. Olha só. Fala, manda vir trabalhar aqui. Então isso é uma. Como que chama aquela academia famosa? Melhor não falar. Então quem mexia aí ficava com o braço forte. Muito forte. Mas as pessoas, os mais antigos eram muito fortes. Você vê esse pessoal que é forte hoje de academia, não tem resistência nenhuma. É só um coisão. Mas não tem resistência nenhuma. Eu falo isso porque eu vejo aí, eu na idade que eu tô, as pessoas vêm, não faz 5 minutos, não trabalha 5 minutos. Então, aqui é uma academia raiz. É. E na cidade é uma academia Nutella. Mas esse aqui era uma outra. Nossa, essa é grande. Só que essa aqui já era movida a água. Já era movida a água. Aí a faca dela, olha lá, aonde pegava as correias lá, isso aqui já era água. A força da água. Certo. Então, essa aqui era no muque mesmo. Essa era no feijão mesmo. Arroz e feijão. E a outra já usava água. Isso aqui era movida água. Força e essas balanças que eram. Mas tinha algum riozinho aqui por aqui? Alguma tinha coisa? Aqui na, do lado aqui, era. Tem uma represa. Ah. É. Não é represa de Paraibuna, não, né? Não, a represa é pequena. Ah, tá. Dois fogãozinhos aí. Esse aí vai trocando os fogões, vai. Umas balanças, né? É, arado de boi, arado de cavalo. Olha só. Mais uma porta grande aqui, ó. Arado aqui, né? Aqui é uma que pendurava as pessoas para dar uma costa de rei nelas. Vai lá, Marcelo, vai lá. Ah, Roger. Olha só. É, isso daqui é quase. Balança também? Não é. Não, é de bolo. É, chama-se balança, mas não de pesar. Essa aqui é balança de charrete. Ah, de cavalo. Tá. Muito história. Balança de charrete. Bacana, hein? Era para direcionar, não era lá? Não. Era o seguinte: punha no arreamento para segurar os balões da carreta, e da carreta da carroça, e isso aqui era preso com uma corrente num peitoral no cavalo, onde ele puxava e puxava a carroça por aqui. Demais, né, gente? Muito legal, né? Muito legal esse casamento. Aqui dá pra ver a grossura muito da legal. Parede, né? É, aqui é também, grossa. Você vê aqui. Vê aqui, ó, grossura da parede, pelo beiral da janela aqui. Meu, muita perceber. História aqui, hein? É isso aí, galera. Agora vamos fazer aquele tradicional voo de drone aqui do canal Drone Reborn.
Depois de toda a parte interna que a gente mostrou do casarão, de toda a história que o seu Celso explicou, né? Da família dele e também do próprio casarão, vamos agora fazer aquele voo bem baixinho, aqui passando assim, olha, bem rente ao chão, e vamos subindo esse morro para mostrar para vocês aquele casarão que tem mais de 200 anos. E não podemos deixar de lembrar que em 1873, Dom Pedro II esteve nesse casarão. A história que o seu Celso contou pra gente é uma história verídica. Foi nessa data que Dom Pedro visitou a cidade e trouxe a comenda de barão para o barão de Paraitinga. Então vamos fazer aquele voo passando aqui bem pertinho aqui do casarão. Vamos mostrar para vocês com detalhes toda a redondeza do casarão. Ali você vê uma construção que eu acho que na época devia ser só um estábulo, mas ainda vou mostrar ela com mais detalhes. Hoje tem uns carros ali, uma moto, e olha só, passando aqui por baixo da fiação, vou passar aqui por cima dessa cerca, por cima dessa grade, e vou chegar mais perto do casarão, assim vou passar aqui bem perto da árvore, vou chegar ali pertinho, não, acho que ainda não vou até ali, até aquela porta. Vamos parar, vamos olhar, vamos mostrar um pouquinho mais para vocês aquela parte que eu falei do casarão, aquela parte ali mais à esquerda. Mas antes vou passar aqui assim, bem rente aqui, bem do ladinho, para dar um pouco de noção assim do vídeo, né? Passando bem perto das coisas, mostrando para vocês com detalhes esse casarão e o entorno dele. O entorno dele também é muito interessante. Você vê lá abaixo que ele fica assim na beira da estrada. Hoje a estrada está passando ali pertinho do casarão. O casarão está no alto e a estrada está lá embaixo. Mas vamos chegar ali onde eu falei que era um estábulo. Até tem um cavalo ainda ali. Seu Celso mostrou pra gente. Não gravei, mas eu vi. E que a gente pode ver carro e moto aí, tá vendo? É como se fosse um estacionamento, uma garagem. Mas lá dentro ainda tem essa parte de cavalo, porque aí era o estábulo. Mas vamos agora, firme e forte, apontando o drone para o casarão, e vamos mostrar para vocês o casarão. Vou subir essa escada aí com o drone, olha só, passando bem apertadinho dos lados. Vamos subir a escada, isso. Subir escada com o drone é moleza, gente. Nem cansa, a gente tá voando. Então o drone vai sem medo, sem problema nenhum. Mas agora, ó, vou começar a fazer uma coisa mais legal. Vou entrar dentro do casarão. Entrar pela porta, ó, e mostrar para vocês um pouco do interior do casarão com o drone. Apesar de já ter mostrado para vocês andando, conversando, fazendo vlog ali, né? Fazendo aquela entrevista, né, básica lá com o seu Celso para ele contar tudo sobre o casarão. Agora é diferente, agora é a hora do voo. Olha só, mostrando o teto, que não tem forro, só tem as telhas. Você pode ver que o telhado, né, está inteirinho, não falta telha, porque o seu Celso mora nesse casarão. Olha ali o relógio, esse relógio é de origem alemã, é um relógio antigo também, muito bonito por sinal. Ali tem uma cristaleira. Todos os móveis, né, que do seu Celso são móveis assim, antigos. Nem todos da época do barão, mas também são. Tem coisa aí de 1930. Então não tem nada assim que eu poderia dizer para vocês novo, recente. Tudo antigo. E tudo bem conservado, conservado com carinho. Só não está melhor conservado, restaurado a casa, porque falta recursos para o seu Celso. Mas amor pela casa não falta para ele. Vamos passar aqui pela porta, bem apertadinho aqui com o drone, passando nesse corredor. Vamos para o outro cômodo da casa, mostrar para vocês mais coisas. Então vamos ver o que a gente está vendo ali. Olha só, a gente está na cozinha do casarão. À direita, estão vendo a geladeira ali na frente, o fogão, né? O fogão, vamos dizer assim, mais moderno. E à direita, que eu vou mostrar para vocês aí, ó, é o fogão a lenha. Então, esse fogão mais tradicional que muitas casas do interior usam, hoje em dia mesmo ainda usam, e o seu Celso também usa.
depois, né, depois do vídeo, ele fez um café para nós aí, usou esse fogão de lenha, foi mó barato. Mas vamos continuar o voo aqui, passando aqui, ó, à esquerda ali é o banheiro, não vou entrar no banheiro, né, que não tem assim muito interesse em mostrar o banheiro para vocês. E vou passar ali e mostrar para vocês uma coisa também muito peculiar, bem interessante, assim, bem típica do interior ali, ó. Olha os chapéus ali pendurados à esquerda. Mas vamos continuar. Vou passar para o outro cômodo, sempre voando com o meu drone. Passar aqui, olha. Nesse local assim, parece uma sala de estar, uma coisa assim muito bonita. Passando aqui por cima. E olha, olha que janela linda, né? É tão bonita que eu não vou resistir, vou sair por ela. Vou sair por essa janela. E pronto, já estou de novo aqui, ó. Nesse terreiro, vamos chamar de terreiro, que fica no lado de fora da casa. E aqui eu vou tentar mostrar um pouquinho para vocês aquilo que eu falei, né? Que a casa fica assim na beira da estrada. Então, olha, vou subir um pouco aqui por esse morro, subindo com o drone, mas deu vontade de fazer uma outra coisa. Olha só que bonita essa janela, né? Essa janela do casarão, assim, uma janela ampla, quadrada, assim, né? Retangular, mas bem reta, né? Eu vou entrar com o drone aí dentro e mostrar rapidamente para vocês aquele altar, aquela capelinha que eu mostrei com detalhes para vocês durante o vlog. O seu Celso mostrou com detalhes pra gente, então não preciso mostrar com detalhes agora com o drone. Só mostrei rapidamente para vocês e olha só que paisagem bonita. E lá no fundo é aquilo que eu tô comentando para vocês. A estrada que passa, foi por essa estrada que a gente veio, que a gente chegou até o casarão. Então você vê que o casarão é um lugar assim de muito fácil acesso. E esse local aqui, muito bonito, né? Dá uma olhada só. É uma propriedade assim relativamente grande. Essa parte que a gente tá mostrando é só a sede, né? Só a casa, né? O seu Celso tem gado, tem um pouco de plantação ainda, que a gente não mostrou nesse vídeo, mas muito bonito, muitas coisas bonitas, muita história desse local. Quero agradecer a todos que assistiram esse vídeo e peço a todos, se inscrevam no canal Drone Rebold se gostaram, se não gostaram, deixa aquele like, tá? E é isso aí, pessoal, vou encerrar assim o vídeo com esse pequeno zoom out aqui da casa. Agradecer a todos. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. E vou deixar já aquele meu mais do que tradicional. Tchau, tchau! Obrigado, pessoal. Não se esqueçam, se inscrevam no canal Drone Rebold. Até o próximo vídeo.